Salve, salve, meus amigos do YouTube. Tudo bem com vocês? E aí? Espero que sim. Muita saúde e paz para quem estiver assistindo aqui esse vídeo, tá bom? Pessoal, estou aqui numa área de terra vermelha. Quero mostrar uma coisa interessante para vocês. Um amigo meu me chamou para, acredite, olhar um sítio para ver se eu queria comprar. E, logicamente, que eu vim olhar, né? Não para. Porque eu tenho a condição de comprar agora, mas eu falo agora porque futuramente, com fé em Deus, eu tenho sim. A gente tem que ser positivo, né, não? Mas porque eu queria ver e ofereci para mostrar o sítio, de repente, como está a venda. De repente, você aí, meu amigo, minha amiga, que é inscrita no canal, que pede para ver esses vídeos que a gente está fazendo sempre, né? Além do nosso sítio, das nossas atividades, aquilo que a gente fala lá no nosso sítio, nossa vida ali no. Construindo, tentando fazer um sítio, do nosso sítio, um local lucrativo que se pague, que esse é o nosso objetivo lá. A gente está sempre mostrando esses sítios aqui para vocês, na região de Jequié. Esse sítio, particularmente, já vou te mostrar ele. Ele é aqui na Barragem de Pedras. Para você que é de fora, para você que não é daqui, Jequié está mais ou menos a 370 quilômetros de Salvador, uns 200 e poucos quilômetros de Ilhéus. Ilhéus tem aeroporto internacional. Salvador, vocês já sabem, capital tem também, né? Além disso, se você tiver de repente um jatinho, você pode pousar aqui em Jequié mesmo. De repente você tem aí um Prato da Embraer, né? Um Cessna, quem sabe, né? Então, gente, aqui nós estamos na Barragem de Pedra, de Pedras em Jequié, e eu vou te mostrar um sítio bacana. Cara, eu fiquei assim, impressionado com o local, a beleza do local, a tranquilidade do local. O silêncio do local. Esse sítio aqui é todo na terra vermelha. Eu estou falando aqui de um sítio de 6 hectares, tá bom? Ele está a mais ou menos 25 quilômetros de Jequié. As estradas, apesar de ter chovido, são transitáveis sem problema nenhum. E aqui já é a visão do sítio. Vamos começar aqui pela porteira, pessoal. Assim, deixa eu contar a história do sítio para vocês. Esse amigo, ele fez o sítio para ele. Ele fez o sítio para ele morar no sítio. Só que a vida vai e vem, né? Ele resolveu vender, resolveu se desfazer da propriedade e passar a oportunidade de viver num lindo local como esse para outra pessoa. É um sítio de 6 hectares com 90 metros de frente, mais ou menos 700 anos. E lá no fundo você já está vendo uma enseada aqui das águas da Barragem de Pedra. Porteirinha aqui toda na madeira maçaranduba, toda feita na madeira boa de lei mesmo. E é um local muito tranquilo, pessoal. Detalhe das benfeitorias. Aqui para cima tem um reservatório de 100 mil litros. E o sítio é todo irrigado por gravidade.
porque o reservatório está um pouco mais acima, né? Acima do nível aqui da área do sítio. E o sítio pode ser todo irrigado por gravidade, como já está acontecendo. Além disso, o que alimenta, o que enche o tanque lá de 100 mil litros é uma bomba movida a energia solar. Então você vai ter aí uma ultra economia de energia. Sem contar que você pode desenvolver aqui até uma agricultura de pequena escala. Pode trabalhar aqui com hortaliças orgânicas. Meu amigo e minha amiga, está se aposentando, está finalizando as suas atividades aí no seu trabalho e você quer um local legal para você desenvolver uma cultura de hortaliças, olha que local ideal. Você fazer aqui umas hortaliças orgânicas, você plantar verduras e frutas orgânicas e comercializar aqui na cidade, que é perto, né? Então é uma oportunidade de morar bem, de morar num local legal, de morar num local tranquilo e ainda ter uma atividade e lucro com isso. Terra vermelha, terra boa. Então todo o paisagismo aqui vai ser feito pelo futuro dono, porque o atual proprietário está com outras atividades para desenvolver no momento. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. And call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going live, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Aqui, pessoal, vocês sabem, é a barragem da Chesf. Águas limpas. Aqui vai ser feito um pier, tá bom? O pier aqui vai ser bacana porque você pode pescar daqui mesmo. Ou você pode vir com uma embarcação, ele vai fazer aqui certinho. Você pode vir com embarcação e usufruir aí dessa maravilha. Aqui é uma curva que sai e vai até lá a parte mais larga da barragem de pedra, que é logo ali junto das comportas. Então é isso aí, meu povo. Agora vamos dar uma olhada lá dentro na casa. Eu, sinceramente, estou bem feliz por ter vindo aqui. Achei o local muito bacana. É uma pena que eu não tenha essa grana, porque se eu tivesse, sinceramente, a gente fica impressionado. A gente que está na roça sabe o quanto é bom um lugar como esse, porque a oportunidade aqui tem, e tem muita, principalmente porque tem muita água, principalmente porque tem um sistema de irrigação aqui para encher com uma bomba solar, tá? Que facilita bastante. Então a oportunidade aqui é incrível. A oportunidade aqui é a melhor possível para você morar bem, para você viver bem, para você se divertir, para você ter uma vida boa, ainda morando numa baita casa, né? Recebendo seus amigos. É o que todo homem que trabalha sério pede a Deus, é isso, um local para criar seus filhos, suas filhas, para ter seus parentes por perto, seus amigos mais chegados, né? É isso aí. Agora vamos dar uma olhada lá na casa, mostrar por dentro e finalizar o vídeo para deixar você com água na boca, como eu estou aqui, de água na boca. Pessoal, essa aqui é a visão da entrada. Você vem de lá, o seu carro para aqui. Se quiser descer para descer com o jet ou com a lancha, vai ser por aqui pela lateral, tá bom? Gente, é muito bacana aqui, tá? Pessoal, olha esse telhado todo na madeira de lei, bem feito, coisa fina. Como eu falei para vocês, ele fez essa casa para ele. Ele fez essa casa para ficar aqui com a família dele. Então tá tudo da melhor qualidade, pessoal. Ainda não tá organizado porque a construção praticamente acabou essa semana, né? Turma, olha o tamanho dessa mesa. Uma mesa de arqueira. Isso aqui tá parecendo o quê? Parece um jequitibá. Olha esses bancos de jaqueira também. Todo o beiral aqui feito com jaqueira. É uma casa de quatro águas. Fogão econômico com forno. Pessoal, imagina você fazer um churrasco aqui, tendo essa visão aqui, tá? Isso não é um laguinho qualquer, tá bom? Isso aqui é o Lago da Barragem de Pedras aqui em Jequié. E essa enseada aqui, ela se estende por mais alguns, quase um quilômetro aí adentro. Então aqui tem profundidade até para receber embarcação, como uma lancha, né? Aqui tem um banheiro externo. Pessoal, eu não sei se vocês estão conseguindo dimensionar, mas isso aqui é grande pra caramba, tá? É uma varandona imensa. Banheirozinho externo. Tá aí, falta fazer a instalação. Acho que o pessoal chama de lavabo isso aqui, né? Outra mesa de jaqueira imensa. Tudo no eucalipto tratado. Pessoal, bacana. Olha, isso aqui é batata, gente. Tem batata aqui de quase 2 quilos. Batata, feijão. Acontece, pessoal, que enquanto a construção estava acontecendo, o Miro, que é trabalhador daqui, foi fazendo a plantação de feijão, foi fazendo a plantação de milho, de aipim. Já tem algumas frutíferas plantadas. Então hoje você chega aqui e já tem negócio desse tipo aí. Nós cavamos uma fossa com 4
4 metros ali, mas nada de pisar nem pedra. É mesmo? 4 metros tá ali a fosse. Estava tendo dia do bimba e de malagem. Não topamos. Aqui você caça uma pedra, aqui você tem que ir atrás longe. É? É, aqui não dá para bater em casa. Essa terra é boa para hortaliça, Vitor? Hã? Hortaliça? Porque eu ainda não tentei ainda, que ainda não tive tempo de fazer. Eu deixei fazer agora de março em diante. É. Alface, pelo feijão ali dá pra ver, né? É? Alface, coentro. Puxa, é boa demais. É realmente. Aqui dá tudo de plantar. Pé de cacau ali, ó. Tá tudo carregado. Aqui, pé de banana, pé de cacau, pé de manga. Aqui o pinha. Pinha aí perdeu a lartura que tá os pés de pinha lá, ó. Vou chegar lá daqui a pouco. Daqui a pouco. Os pés de pinha, a lartura que tá. Aqui tem muita coisa, coco, os cocos estão tá com 2 anos, aí já está querendo produzir já. É, o que dá aqui é empim. Olha aí a altura dos pés de empim, como é que está aí, ó. Empim com 2 meses aí, com 2 metros de altura. E os vizinhos aqui, Biro, como é que são? Tudo beleza, e vizinho aqui é o que a gente tem de bom, aqui é vizinho. É, né? Vizinho aqui é o que a gente tem de bom. Essa casa aqui nasceu toda com energia do cara aí, ó. Nós não tínhamos energia. O cara não, nem um aviso não cobrou nosso. É mesmo? Nem um aviso não cobrou. É vez barato, rapaz. Você paga 120 conto uma vez de luz aqui. Barato demais essa linha rural aí. É. Rural aí, é barato demais a luz aqui. É. Eu perco uma casinha na rua e eu pago lá 120 pau. Eu também. Como é o clima aqui para dormir, Biro? O clima aqui é silencioso demais. É, né? Aqui é fresco, é silêncio o clima. Nada ali bola, nada ali bicho aqui, um sossego. Um sossego, passarinho cantando. Ô Miro, e saindo de barco aí, será que pesca alguma coisa? Poxa, saindo de barco aqui tem 80 quilômetros de água pra você andar. Rapaz. 80 quilômetros de água. Passa Monte Branco, chega até o Porto Alegre, até a Serra da Pipoca. É, meu irmão. É muita água. É. É muita água. Você soma de vista assim, só vendo água. O prefeito de Quié tem um sítio ali, ó. Vem aqui, ó, bater papo aqui, vem de lancha aí. É? Vem de lancha. Semana chegou domingo aqui, a raça toda. João Véi, Zé Cocar. Chegou tudo aí, ó, de lancha aí, ó. Vê a cara de o sítio dele, ele veio rodando aí, chegou tudo de lancha. Que beleza, hein? É beleza demais. Rapaz, a pessoa que comprar aqui vai ser abençoada demais, né? Vai ser abençoado. O sossego, sossego, ninguém mexe em nada. Fica tudo aí, você vê, olha o cano aí, como é que tá aí, ó. Tudo aí que nós vamos regar. Ninguém bola em nada aqui, nada. Miro, a pessoa que comprar vai pegar a irrigação toda feita, né? Toda filezinha. Gotejamento e bico espessor. Pronto. Vai pegar toda filezinha. Essa área daqui de baixo, toda filé. E a gente já vai limpar também essa área de riba aí, ó. Vamos meter a mão. E lá em cima parece que não é muito inclinado, não. Parece que tem uma sentada ali, né? E tem água, você irrigar até a caixa em riba, de 100 mil litros. Tem água aí que irrigada, aí tá a canação. Você pode puxar as mangueiras atravessadas aí, ó. Vai embora tudo. E é. Dizer que a tenência não vender, é dali já meter uma bomba para outra casa no morrinho. Sim. Sim. Dali já mete uma bomba para jogar para riba. Tá certo. Mas acho que vende, viu, Miro? Não sei se vai dar tempo de fazer isso, não. Eu já falei com ele. Pois é, pessoal, vamos ficando por aqui. Nós temos aqui uma casa com 2 quartos. Suíte. Vou mostrar aqui para vocês. Os quartos estão trancados para preservar a privacidade das pessoas, né? Suíte. Aqui temos banheiro. E aqui outro quarto. Tá fechado, a casa toda no madeiramento, fino acabamento. Se você não quiser ficar dentro de casa, você pode sair. Você pode sair e tirar um longo cochilo numa rede, com esse clima maravilhoso aqui da Caatinga. Clima bem ameno durante a noite, bem agradável de se ficar. Aqui não tem mosquito, tá bom? Até agora nada, muito menos à noite. Isso aí, turma. Se você gostou, tem aí o telefone do proprietário na descrição do vídeo.
entra em contato com ele, conversa, negocia e de repente vocês podem fechar o negócio. Eu, por enquanto, vou ficar por aqui. Aproveitar que eu já terminei esse vídeo. Vou dar uma cochilada boa aqui na rede. Um grande abraço. Muito obrigado a você que assistiu esse vídeo até aqui. Você que gostou, dê seu like. Se interessou, o telefone do proprietário na descrição. E até a próxima. Um grande abraço e valeu. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. And call all in, I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going live, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Back a year ago.